legal, acho que ele treinou bem, todo mundo gostou. A gente fica contente porque o resultado foi daquilo que nós acordamos com o Adriano, foi excelente, todos viram a sua melhora, a sua progressão. Vale lembrar que o fato do Adriano ter ficado aqui essa semana direto aqui no CT não foi uma exigência nossa, foi de uma conversa e ele que solicitou que achasse melhor que se ficasse tendo uma alimentação um pouco mais sadia, porque todos sabem que ele sozinho em casa acaba de noite comendo as coisas que não deve, como todos. Então aqui, a nutricionista cuidando da alimentação dele, café, almoço, janta, lanche, então fica melhor. E todos viram que progrediu, está avançando, treinou muito bem, está no caminho que a gente queria e mais ainda do que ele queria.